Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19. Aqui é a minha zona de teste, né? Onde eu testo tratores, essas coisas. E não estou testando o MF-95X. Ainda não. Então, aqui eu vou mostrar que o mod que eu gosto mais de usar, que dá para usar em quase todos os veículos que aceitarem ele, né? O Vehicle Control Add-on. Ele teve atualizações e muitas coisas melhorou. Então, vou entrar aqui no trator aqui, vou mostrar ele como ele está. Então, veja que ali não está aparecendo a informação ali, né? Nem marcha, nem nada. Só aparece alguma coisa depois que você liga o trator. Olha lá, agora apareceu lá. Então, eu vou ajustar ele aqui. Então, você pode ver também que ali está instalado também o Enhanced Vehicle também. Os dois mods se completam, que o Enhanced ele mostra ali o RPM perto do velocímetro ali, que é uma coisa que a gente para trocar a marcha precisa muito. E ele, fora isso, o Enhanced também mostra ali consumo, o tanto de manutenção que já foi gasto do trator, peso lá embaixo, ó. Dá para ver que esse trator pesa 9,6 toneladas. Mas aí, vamos para o veículo control add-on. Então, aqui vamos essa primeira parte aqui, né, da configurações aqui. Agora está por configurações, aqui está muito melhor, cada um no seu na sua aba. Então, essa primeira configuração aqui, eu desativo tudo, que isso daqui eu não achei um jeito de ficar bom. Vou desativar tudo aqui. A primeira linha desativo tudo. Esse daqui deixa aqui, que é para mostrar informações de marcha e que marcha tá ali. A segunda é mais coisa também, aqui também tem uma parte daquela câmera lá, que bagunça tudo. Essa parte de câmera aqui eu não vai nem usar. Isso aqui é um tipo um acelerador. Você acelera, tipo, aperta o acelerador. Se você apertar Shift, ele reduz para 75%. Mas dá para regular aqui também. Ó, assim que você aperta Shift do lado esquerdo, você vai reduzindo o tanto de aceleração. Quer ver? Eu vou dar até uma volta com o trator aqui para você ver. Deixa eu ligar o comando aqui que mostra a potência do trator, né? Vejo que o trator está usando ali o motor load mais ou menos ali 80, 80 e poucos por cento, né? Olha que aperta Shift. Olha lá, cai para menos da metade. Olha lá, ó. 45. É que não está forçando o motor aqui. Olha lá, 50%. É bom para andar devagarinho. Mas soltou o botão, o Shift, ele acelera tudo. Então, esse é um tipo meio acelerador, você controla até onde vai ter o acelerador quando aperta Shift. E também dá para fazer o contrário, daí ele ficar 50% e quando você apertar Shift é pé na tábua total. Vamos pegar esse subsolador aqui para a gente colocar ele na terra para ver. Tipo, ele tá 50%, ó. Ele não tá dando toda a potência dele. Ainda ficou alguma coisa ativada lá das câmeras. Sabia aqui, ó. Tá vendo? Tem que desativar toda essa linha aqui. Olha, ele quase nem acelera, tá? Devagarinho, bem na maciota. Pisando pouco no acelerador, 50%. Vamos ver o que que isso dá de diferença aqui. Então, a outra parte que mudou aqui, né, tem a, fora esse daqui, né, que aqui é 50% acelerador, tem esse brake aqui que eu não entendi nada até aqui, tem esse manter velocidade, conforme você acelera fica naquela velocidade, ele mantém aquela velocidade. Tem esse daqui que eu não sei o que é, tá bagunçado aqui, então não tentei olhar ainda direito. Tem um acelerador de mão. Você coloca o RPM onde você quer
Isso eu uso bastante para manter o RPM, né? Em certo trator e máquina que tem um RPM muito estourado, fica lá 2000 direto. Qualquer serviço você reduz ali, daí ele fica no RPM que você quer. Tem esse tom sonoro, isso aqui é quando dá um pico RPM, ele aumenta o som, né? Acho que RPM máximo tá com dois tons aqui, eu não entendi ainda porque tem dois, não mexi aqui. Aqui é a parte da marcha, né? Tem esse shuffle aqui, se deixar assim você tem que apertar espaço para ir para frente e espaço para ir para trás. E tem as caixas de transmissão, né? Tipo de marcha que usa, né? Vamos colocar aqui o. É que dá para escolher a marcha. Agora não vou colocar, vou colocar daqui a pouco a marcha. Então, tem várias caixas de câmbio aqui. Vou deixar no IVT por enquanto. Dá para escolher a velocidade final. Tipo, esse trator é 43 por hora, dá para aumentar mais. Dá para escolher câmbio manual. Quando tivesse selecionado caixa com marchas. E esse limitador de velocidade. Se você quer que o seu veículo atinja a velocidade que você colocou aqui, tem que colocar aqui em desativado. Não. Não limitador. Daí ele passa do limite. Autocruising é para quem quer usar embreagem. Então aqui, ó, já que vamos colocar um maquinário aqui. Vamos trabalhar com o GPS aqui, né? Vou fazer umas regulagens aqui. Então, agora o GPS do veículo control add-on melhorou. Então, aqui ó, dá para você escolher exatamente quantos metros você quer. É duro que esse negócio aqui é. Você tem que mexer com a seta. Você clicou aqui, você colocou um número, tipo 20, 20 metros. Veja que o número ficou 320. Daí você dá dois toques para lá e deleta o 3. Ficou 20 metros na largura que o GPS vai trabalhar. Como aqui nós precisamos de 6 metros, eu vou colocar aqui. Tem que dar dois. Cara, ó, baguncei aqui já. Tem que deletar aqui, colocar um 6, dar um toque pro outro lado e deletar o 2. Tem que aprender bem certo aí. Isso aqui ainda tá meio bagunçado, mas. Esse implementa 6 metros, consegui colocar 6 metros. Tem esses outros comandos aqui que eu ainda não aprendi ainda. Draw mark é para ficar a marca total, toda hora, always toda hora. Off não vai aparecer a marca. Então deixa o always aqui a maioria do tempo. Nesse daqui, né? Então, olha lá, já colocou a marca, ó. Ó, always apareceu até lá na frente, ó. Bem longe, ó. Vamos abaixar isso daqui. Liguei o acelerador. Então, esse negócio de meio acelerador só funciona quando você está apertando W. Veja que estamos a 50% de uso do motor. Isso é tipo você apertou agora 50% do acelerador. Vou apertar o shift agora. Ó. E vai, hein? Tá vendo? É um controle que pode até ajudar. Talvez você não quer pegar toda a velocidade, é que nem a maioria dos jogos. Você tá correndo, aperta o shift para correr mais rápido. Tirei o dedo do shift, ele cai para 50%. Ficou até lento, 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 lento. Quase parando. É, esse negócio não é muito legal. É, tem que aprender a usar esse negócio de 50% de acelerador. Então, eu vou lá desativar aquele negócio de 50% de acelerador. Tá zoado. Vamos só pro outro lado aqui. Tava 90, né? Não lembro. Acho que era 90 que tava.
Não lembro. Agora não lembro. Então, muitos comandos, muitas coisas assim. Então, vou colocar marcha aqui, ó. Tem várias caixas de marcha, mas a que eu mais uso é esse Full Power Shift. É a que mais uso. Não tem outra. Então é só acelerar. E daí trocar a marcha, se tiver no manual, né? Se tiver no automático, ele se vira aqui. Mas é duro que ele passa do ponto RPM, ali perto do velocímetro, dá pra você ver que tá 1900, 2000, 2000 e pouco. Vou colocar no manual aqui, ó. Marcha manual, onde é que tá? Eu nem lembro onde é que tá a marcha manual. Aqui, cara. Aqui mesmo, ó. Desligar a marcha manual, daí você controla. Os comandos para que eu uso VCR aqui, que era, né? É o VCR, cadê os comandos? É VCA, que VCR, tô maluco. Então, aqui está os comandos, ó. Esse aqui é marcha para cima, marcha para baixo. Quando tá no full power shift, só skin. Sobe e desce as marchas. Quando é uma caixa de marcha que tem reduzida, ou King High, várias caixas... Para aumentar 12, 16 marcha, né? Tem reduzida esses daqui. O neutro, esse daqui, tem o... Tem outro coisa aqui que eu não lembro. A embreagem... Aqui, ó, a embreagem, ó. Tem embreagem também. Quem quiser trocar, eu uso full shift para não precisar usar embreagem. Então, os comandos estão aqui. É essa linha aqui, ó. VCA. Daí você, se não quiser nesses locais, muda aí. Vai experimentando outras coisas. Tem alguns que nem tem um. Tem um nome aqui. Veja que tá no 6 ali, né? Tá dando 2000 RPM. Eu vou trocar uma marcha para cima. Já foi lá para 1800 RPM, que é por ali que é a potência ideal. Lá tá dando 125 HPs. Então, até aqui está funcionando bem, ele está funcionando muito bem com o veículo, minha série de veículo, né? Tá ótimo, né? É, mas tem vezes que pode acontecer um probleminha. Que entre o minha série de veículo e o veículo control add-on, tem um conflito. Deixa eu colocar na marcha automático aqui para ele acelerar, né? Para ele controlar as marchas, né? Ele controla bem fora do lugar. Eu vou ter que reaprender a usar isso aqui. E com minha série de veículo ali mostrando o RPM, vai ficar mais fácil. Porque é complicado ver ali, mesmo esse velocímetro legal ali, esse contagiros legal que desse trator. Tem alguns que não dá para ver, com o Inset ele completa isso. Então, os dois mods tem essa coisa aqui que é de mudar a marcha para frente e para trás, né? Que você aperta espaço, vai para frente, né? Normal. Aí você aperta espaço, de novo, ele vai para trás. Então, os dois mods têm essa função. Daí, isso dá um conflito. Tipo, deixa eu desativar esse negócio aqui para parecer melhor o que vai acontecer. É, eu tava aqui bem tranquilo, nem ia mostrar isso, mas eu, por acaso, apertei o botão que reseta o inset de veículo. E eu vou apertar aqui de novo para vocês verem. Veja que as letras ali, onde está o arado ali, o trator, vai ficar pequeno. Ok, nossa. Olha lá, praticamente sumiu o RPM, o tamanhozinho que ficou por tamanho. E aqui está a mensagem. Essa mensagem aqui faz os dois entrar em conflito. Ele fala para desativar, pegar e no inset de veículo, pegar e ir lá e colocar false no shuttler it's enabled. Colocar false lá. E isso que a gente vai fazer
agora, hein? Isso para acabar com esse conflito entre esses dois mods. E também para tirar esse texto aqui, né? Só o conflito entre os dois não dá problema nenhum. Mas fica essa mensagem aqui. Eu acho que eu nunca usei esse sistema de para frente e para trás na minha sede, né? Mas quem usa, veja o outro passo ali que tem que desativar aqui na minha sede. Para desativar aqui, se você for usar o para frente e para trás aqui do minha sede, é fácil. Só você vir aqui. Aqui não. Para entrar no menu também, eu não falei. CTRL esquerdo C. Entrou aqui, você desativa o shutter aqui, ó, shutter. A mensagem sumiu, mas daí você fica com o trator normal, para frente e para trás, ó. Tá vendo? Já perde a função do veículo controlador. E se ativou de novo, né, lá. Para ter essa função, aparece a mensagem. Então, se você for usar esse sistema de apertar espaço para ir para trás e para frente do veículo controlador, você tem que fazer o que eu vou fazer aqui agora, que é colocar o false lá naquele lugar do texto. E já vou dar umas dicas lá sobre como aumentar os números ali, o tamanho das letras, colocar ali e mexer para lá e para cá. Isso aí, vamos lá. Mas então aqui, agora eu vou mostrar então como você tirar aquele conflito entre o INSED e o veículo controlador. Isso é para usar melhor o veículo controlador. Do INSED eu quero só mais as informações de RPM, o peso, né, que tem lá embaixo escrito toneladas, as informações de consumo, as informações de dano, de falta de manutenção. Né. Então, aqui está na minha pasta, ó, My Games, ó, documentos, My Games, Farm Simulator 19, é só vir aqui em Modding Settings. Então, quando eu aperto a danada numa tecla ali, se acontecer em você apertar a tecla, que eu não sei o nome dessa tecla, está aqui. Está acima do número 8, aqui no pad lateral, aqui, dos números. Mal estudado, dá nisso, né? Então, entrou aqui em Mod Set, entra no TSX, em Asset Veículo. Daí aqui vai estar o Asset Veículo aqui. Clica nele, abre com o bloco de notas, né? Daí aqui está o que nós temos que mudar. Esse Shutter Enable aqui, Is Enable. Colocar False aqui. Colocar False. Vamos lá? False. Pronto, já. Assim que salvar aqui, né? Já pegou. E fez sumir aquele conflito. Puxamos tudo para o lado de usar o veículo controlador para controlar um GPS, as marchas, para frente e para trás com espaço. E um monte de funções lá dele, lá, controle total do motor e outras coisas. Isso tirou o conflito entre os dois. Isso é mexido no INSED. Isso se você tiver o INSED. Se não tiver, baixe e tem. Então, agora eu vou mostrar como deixei o texto grande daquele jeito e coloquei de um lado e do outro. Vamos ver se eu consigo deixar do jeito que eu fiz antes. Esse primeiro aqui, ó, font size, é o tamanho das letras. Vamos colocar aqui 50% maior. É só deletar um 0, deleta um 0 depois do 1, e coloca 5. Isso vai fazer as letras aumentar 50%. Esse primeiro texto aqui, eles regula para a esquerda e para a direita aqui. Número alto, vai tudo para a direita da tela. Número pequeno, tudo para a esquerda. Eu vou reduzir só um pontinho aqui, um número, que nem está 98, vou colocar 97. Só ficar um pouquinho diferente. Esse aqui está 91, eu vou colocar aqui, o diff e o consumo da armagem. Da armagem é a falta de manutenção, né? Vou colocar 0 aqui. Fuel é o consumo de combustível. Vou colocar 4 aqui. Então é só esses três que eu vou mexer ali, né? Então eu puxei um pouquinho para a esquerda. Agora esses outros aqui eu vou colocar para cima. Eu vou aumentar
um numerinho ali só para ele subir um pouquinho. Eu acho que era, não, esse primeiro diff eu acho que eu não vou mexer. Eu não lembro se o diff eu mexi ou não. É. Espera aí que eu vou ver a colinha, né? A colinha é esse bom aqui. Talvez clicando em editar aqui. Ah, coloquei 3 lá, 3 aqui. 3, 3, 3. 3, 3, 3. Coloquei 3, 3, 3. Vamos ver aqui. Vamos ver se fica bom. 3. 3. E 3. Aí, agora é só salvar. Isso vai deixar o linha série veículo com as letras maior e um pouquinho fora do lugar onde já estava normal. E toda vez que esquecer e apertar para default, tem que mudar tudo de novo. Pronto, tá salvo. Acho que era só isso que eu ia mudar, né? RPM vai ficar no lugar, shutter no lugar, temperatura no lugar, ok. Então é facinho, é só vir aqui, abrir com um bloco de notas, mudar aqui de true para false. E mudar aqui se você quiser para direita, para esquerda e aqui para cima e para baixo. Número alto para cima, número baixo para baixo, cara. Isso aí, vamos lá ver dentro do jogo se deu certo. E aí, será que deu certo lá a nossa mexida lá no XML do InSet para tirar aquele texto e aumentar os textos lá? Para ficar mais fácil ver o RPM, ver o dano nas, como é que é? Falta de manutenção, consumo de combustível. Vamos lá, entrar aqui nesse trator que já está aqui mesmo. Velocidade está mostrando ali. Trator, porcentagem está 0,9. Consumo de combustível não está ali ainda, tem que ligar o trator. Está ali. Veja lá, consumo de combustível ficou num tamanho muito bom. Temos que regular tudo aqui. Como sempre, desative tudo isso daqui. A não ser que você ache uma configuração que fique bom para você. Né? Eu desativo porque eu já tentei várias vezes no outro e não achei uma configuração boa. Né? Esse aqui é bom deixar aberto, ligado. Né? Isso aqui não é uso. O que que eu mexi aqui mais? Isso aqui eu não sei o que que é isso aqui. Tem que lembrar o que é isso, não, não sei. Não lembrar. Vou colocar aqui uma marcha pro Power Shift, que é do jeito que eu mostrei lá, usando aqueles controles, né? Então, se quiser mudar os controles, tem que ir lá nos controles. No VCA, aquela linha dos comandos dele, VCA. Vou colocar aqui mais velocidade. Tirar o limite. Automático por enquanto. Vamos ver aqui na subida aqui, vamos ver se eu consigo trocar as marchas, né? Pegar essa carga super pesada aqui. Tratorzinho quase empina. Ele é muito forte, tem muita garra, então vai que é uma beleza. Então, eu gosto muito desse trator de John Deere, que dentro da cabine dá pra gente olhar muito bem o RPM, né? Mas agora que eu aprendi a ajeitar o InSet do veículo ali para aumentar o tamanho do RPM perto do velocímetro ali, eu posso ficar fora da cabine. É, eu vou colocar no manual, né? Câmbio manual, isso aí.
Agora, com o GPS dele bom, ele vai ter mais utilidade nos trabalhos de campo. Lembrando, se você usar o GPS Guidance, ele desativa o. Pelo menos desativava, não testei ainda. Eu acho que o GPS desativa o veículo controlador. Mas vamos lá. Tem que testar ainda, não testei. Acabei de baixar aqui, só que já vou mostrando para vocês o que eu. Então, isso aí. Então, agora temos o RPM perto do velocímetro lá, ó, tá 900 RPM. Vamos ver se eu consigo trocar as marchas. Ele é mais ou menos trocar em 1900 RPM, é o ideal para ele. Vamos ver. É, 1950 por aí. E para baixo, abaixo de 1600. Mas tá dando para ver muito bem ali, ó. Perto do 8 km ali, ó, tá ali. Então eu aumentei 50% o tamanho das letras, mudei um pouquinho para cima um número lá e mudei um pouquinho para a esquerda. Já ficou muito bem utilizável, já melhorou a utilidade do INSED aqui para mim. Então é um casamento perfeito. O INSED mostra ali um RPM para me trocar a marcha na hora certa. Coisa que eu não estava vendo com o próprio veículo controlador, né? É isso aí, ó, tá acelerando, chegando, ó, 1900, 1930, 1940. Trocou a marcha aí, agora dá para ver em qualquer veículo a marcha. Se ele aceitar o veículo controlador, né? E o INSED, nem todos os veículos aceitam. Tem mod que não aceita esse mod. Aí, ó. Que beleza. Trocando marcha. E vendo o RPM direitinho perto do velocímetro. Vai ajudar em muitos tratores e máquinas que não dá para ver o RPM. Por isso que eu usava muito trator da John Deere, por causa que o velocímetro dentro aqui da máquina aqui é muito bom. Olha lá, o velocímetro lá batendo com o número aqui. Então, esse mostrando aqui o modo veículo controlador, já mostrando também como tirar aquele conflito, porque os dois mods querem fazer a mesma coisa naquela parte, que é usar o espaço para ir para frente e para trás. Veja, ó, RPM, passou do ponto, só acelerando, ó, que delícia, hein? Mas isso aí, já terminei de mostrar o que eu tinha aqui desse mod. Logo, logo eu vou fazer um vídeo mostrando como usar cada parte, né? Como usar a marcha, como usar o GPS, que aqui eu não mostrei como usar o GPS, vai ser num próximo vídeo. Mas está tudo funcionando bem. Então, aqui na descrição vai estar o link para baixar o novo veículo controlador. O novo controlador e o INSED veículo. Instale os dois, vai aparecer aquela mensagem, faça do jeito que eu fiz. Vá lá, coloque o falso bem naquele lugar lá, perto daquele texto lá, que eu sempre esqueço o nome lá, que é em inglês. Se você quiser aumentar o tamanho dos textos do INSED veículo, também faça daquele jeito lá. Se for ficar muito pequeno para você, né? Aumente 50% o tamanho do texto. Mexe o texto para a direita, ou para a esquerda, ou para cima ou para baixo, né? Tem que editar lá, não é aqui dentro do jogo, é lá. Mas conseguimos resolver mais um probleminha que eu estava tendo aqui, né? Que era o tamanhozinho dos textos. Aí, tá vendo? Aos poucos eu vou aprendendo. Eu estava com preguiça de mexer lá. Quando eu atualizei, tive que atualizar lá, já mexi nisso. E ficou show. Agora eu consigo trabalhar com a maioria dos trator sem se preocupar onde veio o RPM. Vai estar perto do velocímetro. Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, mostre para os seus amigos também usarem eles. E os dois juntos é um casamento perfeito. Um mostra o RPM, peso do trator, se ele precisa de manutenção, tanto de consumo que ele consome, coisa assim. E o outro que faz ter marcha,
um punhado de outras coisas. Ele controla marcha, câmera e tem um GPS. Eu vou mostrar no próximo vídeo como usar o GPS do veículo controlador. Dá um super like aí. Mostra esse vídeo para os seus amigos.